manual. Tudo que você vê é o impacto do chão, não há nenhum. Ok, ok. Veja, very best dia. Isso é um moto no. É a bobo a engine a BC. É na bobo a engine no. Veja, o dia boss é different from engine and cassette gears. Então veja reverse gear. Ana veja engine and cassette gear é ready from 1 to 5. Então veja, é na mamãe movie comendo. Ah, eu abri a me pensa me co speed bia me pé. And veja nisso na mamãe time como achi. Ana me nem. Eu sou na boa, mas não me tu me co. Na sessão no mês passado, não sei de vivia aí de uma cifra. Sessão na cama só que na cama vem a desparque. Bet me fixe isso, mo moto boa, sa moto na sei. Sa moto aí. A sei. Então meu, sa estratégia vivia, me tu me desparque, carro abra, é hard. Interna. And when the daylights are not just me, probably be a mess up. Emma will be a dimension. When you're second, I say, can't be dimension. I am also so a friend parking light. And I will be a also, my son and I do. I didn't answer. And I win, I'm this one a double translator. We're using them used to this one. See, if you press our charge of phone, so on, wait me a charge of phone, or wait me a bunny room at the same time. Ah, I'm using a speaker, I need to be at the same time. I'll be answering you, my brother.